coitadinho, um menino lindo que nasceu num roseiral. E o menino lindo não nasceu para fazer mal. Menino cresceu, já foi à escola de sacola. Um e dois e três, já sabe ler, sabe contar. Menino cresceu, já aprendeu a trabalhar. Vai gado guardar, já vai lavrar e semear. É para quem só quer mandar matar para roubar. Coimbra, fala ao primeiro cabo, o enfermeiro António Ferreira Gandarês, para a sua querida esposa, pais, irmão, sogros e restante família. Um abração para todos e muitos beijinhos. Eu estou bem, como veio. Atenção, para Vidi, amador em Lisboa, fala ao primeiro cabo, enfermeiro António Alves Pereira, que deseja a seus pais, irmãos, sobrinho, noiva, amigos e restante família. Envio para todos um abraço, eu estou bem. Atenção, amador, aqui fala ao primeiro cabo escutário, ao presidente de Xlapa, para seus pais e restante família. Um abraço, que eu estou bem. Para a Cova da Piedade, aqui fala o primeiro cabo Joaquim Rodrigues, para a sua esposa, pais e restos familiares, um grande abrações e muitos beijinhos, que hoje estou bem, como vê. Ora, para Silgueiras, Viseu e Cova da Piedade, fala o contador Estício Figueiredo Ferreira. Um abraço para todos, eu estou bem. Para a Cova da Piedade, fala Luís Filipe Simões, para seus pais, futura noiva e restante família. Um abraço para todos, eu estou bem. Para Lisboa, que é Luz, fala o soldado Domingos Ferreira da Silva, para seus pais, futura noiva, irmão e restante família, um abraço muito saudoso e até breve. Para Vinhoca, vai, fala o soldado comunitário José 15440 para os seus queridos pais e irmãos e restante famílias. É um Natal feliz, um ano de suas propriedades. Adeus, tudo bem. Para Lisboa, fala o soldado José Guerreiro Nogueira para a sua querida mãe, noiva, restante família e amigos, desejando-vos um bom Natal, feliz ano novo. Sou bem. Para Gimeza Esposendo, fala o soldado João Batista Sousa Lopes. Para Provisão, fala o soldado António Pereira Cavaleiro Cristo e o dos pais de Angelos no Metal Feliz Ano Novo, muito próspero e das felicidades. Gabriel Verde, sinta para o soldado calado, já no Natal Feliz e um ano muito próspero. Para Barro Lourdes, vale o soldado João Pereira Rocha para todos os seus familiares e pessoas a dizer um Natal Feliz e um ano muito próspero. Para São Martinho das Amoreiras, Baixo Alentejo, fala o soldado Manuel José da Silva, para seus pais e restantes famílias, desde o Natal Feliz a Deus. Para o bairro de Porto Paulo, soldado Abel Martins Alves, já em meu nome, em nome dos meus camaradas e amigos, para os seus familiares e amigos, restantes amigos, um bom Natal e um ano novo cheio de felicidades. Nós estamos bem, adeus. Fala ao soldado comando António Augusto Teixeira Pinto, 003-815-72, para Marco de Canaveses, Irmes Índio, para meus familiares e amigos. Atenção, soldado mecânico Alta Rodas Fortunato, deseja muito felicidade aos seus pais e a todos os amigos. Para Abreiro, falo ao primeiro cabo Manuel Nascimento, número 132-285, para meus pais e manos, para todos passem um Natal feliz e um ano novo próximo. Deus. Aqui fala o soldado número 026-712, para meus pais, amigos e irmãos, futura noiva, para Milão de Borgo, para Gato. Atenção, estou aqui vai falar o soldado, Zé Naval do Número. Para o soldado Manuel Nascimento Pires, e todos os meus familiares, estou bem. Oh, admira, fala o soldado 064-245-62 para os pais e irmãos, adeus.
pronto, passou. Eu sou o Fafo, aqui fala o soldado Arlindo Pereira Dias, para seus pais, irmãos, tios e restantes familiares, desejo-lhe Natal feliz e um ano novo próximo. Para não virar a ganilha, fala o soldado Contura Alto Rodas, António Caldeira de Almeida, para seus pais e restantes familiares, um abraço para todos, está bem. Atenção, Lordelo Paredes, fala o soldado António Ferreira da Silva, para a sua esposa, filha e toda a família e amigos, desejo que passem umas festas muito felizes, eu estou bem. Atenção, Montijo e Lisboa, fala o soldado 026-306-72, Arnaldo Canastreiro, querido pai, irmãos e restantes familiares e amigos, a todos desejo Natal feliz e um ano próspero. Atenção, Runa e Faro, fala o soldado mecânico Autorrodas António Manuel Moraes, desejo Natal feliz e um próspero ano novo. Um abraço para todos, estou bem. Atenção, quem faz mais aqui fala soldado José Prema, Jonzá, para sua esposa e filho, pais e irmãos, passem Natal feliz, fico bem. Atenção, Matosinhos, daqui fala o primeiro cabo, Joaquim Final Leite Ferreira, para irmãs e pais e futura noiva, adeus que eu estou bem. Atenção, Silva Escura da Meia, fala Manuel José da Silva Meia, para os seus pais e irmãos, está de família, desejo Natal feliz, um ano novo, próprio, adeus. Atenção, Sr. Mundo Conato São Matias, fala para os seus pais, irmãos, cunhados e sobrinhos, e não esqueçam da sua miúda, primeiro cabo, Manuel Final Lima Oliveira, eu estou bem, adeus. Atenção São Tiros, atenção Reguengue, daqui fala o primeiro cabo Pereira, para meus pais, filhos, mulher, questão de família, assim como todos os meus camaradas, desejamos um Natal feliz a todas, como vêem, no meio da RTP, estamos todos Pereira, adeus. Atenção Cabris, daqui fala, Conselho de Tabuaço, daqui fala o soldado, número 035-588-72, Norberto Augusto Pereira, para meus queridos pais, namorada, irmãos e restante de família, desejo-vos um Natal muito feliz e um próximo ano novo, adeus, fico bom. Para os meus pais, daqui fala o primeiro cabo José Augusto Pereira Barbosa, para Santa Cruz do Bispo, pois estou bem, adeus. Atenção, Lousada, aqui fala o soldado número 037-2972, Manuel Jorge Bechamel, queridos pais e irmãos, restante família, futuro na vizinha, não é totalmente mesmo, não há não cheio de possibilidades, adeus, estou bem. Atenção para a delegada, para o soldado Gil de Sousa Muniz, para os seus pais e irmãos, restante família, um abraço para todos e fique bem. Atenção, Catania, daqui fala o condutor Alto Rodas, para, para a minha querida mãe, irmãos e restante família. Atenção, governo de Minho, vai ser o soldado Aníbal Machado, para meus pais, queridos irmãos, restante família, desejo Natal feliz, um abraço, adeus, até o margar. Atenção, seja, fala o soldado número 029-676-72, António Fonseca Lopes, para os seus pais, irmãos, restante família. Adeus, eu estou bem, adeus, até o margar. Atenção, Sr. Lourenço Rio Pinhão, daqui fala José Manuel Sousa, para os seus pais, irmãos e noiva, restante família, que eu fico bem. Atenção, para o Confessorado de Barcelos, daqui fala o soldado José da Rosa Caridade, para seus pais, familiares, amigos, boas festas, tchau. Para a prisão de Coisa Arganil vai falar o soldado condutor Autorrodas, João Albano Rocha Joaquim, para minha mulher, filhos, pais, sogros e restante família, a todos um Natal feliz e um próspero ano novo. Adeus. Para Faro, Figueira Castelo Rodrigo e guarda, para meus pais e avô e noiva, fala o Ferreal Miliciano Artur Gomes Rodrigues, desejo um Natal feliz e um próspero ano novo. Para Coimbra, fala o Ferreiro Miliciano Gonçalves. Em nome de todos os meus camaradas, desejo às nossas famílias um Natal feliz e um próspero ano novo. Atenção Lisboa, daqui vai falar o primeiro cabo, Manuel Parado Santos Monteiro, para sua esposa e filhos, restante família, adeus, não estou bem. Atenção de Celas e Santo Olaio, fala o Ferreiro Miliciano Rui Gaja Balau, para seus pais, noiva e restante família. Como bem, estou bem, adeus, felicidades, até para o ano. Atenção Palgueira, daqui fala o soldado cantor Tony, para seus pais, irmãos, cunhados, restante família, para sua miúda, daqui, como vem, estou bem, adeus, até amor, regresso. Atenção Cascais. E a guerra é para quem nunca aprendeu a semear, é para quem só quer tentar matar.
fui às sortes e safei-me direito que nem um fuso. Não compreendo aquele uso de fazer tudo aprumado. E lá coisas que eu cá sei que só se fazem curvar. Fizeram-me a vistoria, levaram tudo a preceito, até me viram o peito e um pouco mais ao fundo, cada qual na sua vez, e tal como veio ao mundo. No fim, já mais à tardinha, deram um papel timbrado, onde vinha o resultado, não me davam qualquer uso. Fui às sortes e safei-me direito que nem o pozo. Está a primeira. Vamos para a segunda. Fui às sortes e safei-me direito que nem um fuso. Não compreendo aquele uso de fazer tudo aprumado. E lá coisas que eu cá sei que só se fazem.